esse texto poderoso de libertação, texto bizantino, juntos. A cruz sagrada seja minha luz, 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 a cruz sagrada seja minha luz. Segundo mistério, comigo de joelhos. Não seja o dragão meu guia, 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 não seja o dragão meu guia. Terceiro mistério. Retira-te, Satanás. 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 Quarto mistério. Nunca me aconselhes coisas vãs. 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 Quinto mistério. É mal que tu me ofereces, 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 é mal que tu me ofereces. E terminamos. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. Bebe tu mesmo teu veneno, em nome e no sangue do Senhor Jesus Cristo. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.